Neste vídeo mostraremos como atribuir uma classificação de qualidade de fuste para cada árvore cadastrada. Lembrando sempre que a recomendação é criar o projeto pelo software Mata Nativa, cadastrando as classificações desejadas, importando a lista de espécies que será trabalhada no projeto e, em seguida, através da sincronização, transferir este projeto do software para o aplicativo, restando apenas coletar as informações das árvores no campo, otimizando consideravelmente o tempo de coleta. Neste caso, apenas como exemplo, mostraremos como criar as classificações diretamente no aplicativo. Antes de tudo, é necessário configurar o projeto. Para isso, estando na tela inicial do aplicativo, clique aqui nos três pontinhos ao lado direito do nome do projeto e escolha a opção Config. Desça a tela até encontrar as opções de projeto e marque a opção Classes. Em seguida, aceite a modificação pelo V. Abra o projeto e clique na aba Classes. Aqui você encontrará dois tipos de classificação, sendo uma delas a qualidade de fuste que já está selecionada. Clique no Mais para criar a primeira classe de qualidade de fuste. O aplicativo já atribui o código 1 para essa primeira classe. Digite uma descrição, que neste caso vai ser bom, de 80 a 100% de aproveitamento. Por fim, digite a porcentagem de aproveitamento, que aqui será 90. Clique no Mais Mais para cadastrar a segunda classe, que será regular, de 50 a 79% de aproveitamento, e o valor 60. Clique no Mais Mais para cadastrar a terceira classe, que será, neste caso, ruim, menor do que 50% de aproveitamento, e o valor dela será 30%. Por fim, clique no V para finalizar o cadastro. A partir deste momento, toda árvore que for coletada, você poderá informar, em tempo real, qual é a qualidade do seu fuste. Como exemplo, vou cadastrar duas árvores na parcela 1 do projeto exemplo. Após preencher todas as informações da árvore, você deverá escolher a qualidade de fuste aqui neste campo, baseando na descrição cadastrada antes. Clique no Mais Mais para cadastrar a segunda árvore e faça o mesmo procedimento. E assim por diante, para todas as árvores de todas as parcelas. Mande uma mensagem que entramos em contato com você. Até a próxima, pessoal!